Olá, pessoal! Estamos aqui para a nossa 13 terceira aula da disciplina de língua portuguesa. E na aula de hoje, nós vamos trabalhar a regência verbal. Então, o que é a regência verbal, primeiramente? A regência verbal é a relação entre os verbos e os seus complementos. O que é que eu estou querendo dizer com isso, tá? É, existem alguns verbos... Que não possuem um sentido completo. Ou seja, para que a frase possa ser compreendida, entendida, esse verbo vai necessitar de um complemento. Então, a regência verbal, ela vai tratar justamente da relação entre esses verbos e esse complemento. Mais especificamente, se entre esse verbo e o complemento vai haver uma preposição ou não. Vamos lá? Vamos começar a estudar a regência verbal. Então, como eu disse anteriormente, a regência verbal é essa relação entre o verbo e o seu complemento. Há alguns verbos que vão necessitar de complementos, que são justamente o objeto direto e o objeto indireto. Entre esse verbo e o complemento, pode haver uma relação direta sem a preposição ou uma relação indireta. Com preposição, vamos ver o que eu estou querendo dizer, tá? A população pede socorro. A população pede o que? Percebam que o verbo pedir ele pede um complemento que é justamente socorro. Percebam que entre o verbo pedir e o seu complemento não há nenhuma preposição, é uma relação direta. Tá? O que são verbos transitivos diretos? Para nós começarmos, antes de começarmos a tratar especificamente da regência verbal, vamos relembrar o que é um verbo transitivo direto e o que é um verbo transitivo indireto. Os verbos transitivos diretos são verbos que precisam de um complemento para que a frase tenha um sentido completo. E quem é esse complemento? Esse complemento é justamente o objeto direto. Por que, que é um verbo transitivo direto e um objeto direto? Porque a relação entre eles dentro de uma frase é direta. Ou seja, entre o verbo e o seu complemento não aparece nenhuma preposição. Vejamos aqui: o Brasil produz muita cultura. O Brasil produz o quê? Quem produz, produz alguma coisa. Produz muita cultura. Muita cultura é o objeto direto. Percebam que entre o verbo produzir e o seu complemento não há nenhuma preposição, é uma relação direta. O Brasil comprou novas vacinas. O Brasil comprou o quê? Quem compra, compra alguma coisa. Quem compra, compra alguma coisa. O Brasil comprou o quê? Novas vacinas. Novas vacinas é o objeto direto. Percebam que entre o verbo comprar e o seu objeto direto não aparece nenhuma preposição. Pernambuco tem? Pernambuco tem o quê? Pernambuco tem muitas praias. Quem tem, tem alguma coisa. Então percebam, muitas praias é o objeto direto do verbo ter. Percebam que entre o verbo ter e muitas praias não há nenhuma preposição verbo transitivo indireto. O que é um verbo transitivo indireto? O verbo transitivo indireto é um verbo que ele também vai precisar de um complemento. A grande diferença é que entre o verbo e o seu complemento vai aparecer uma preposição. As preposições são pequenas palavras que ligam um termo a outro, que fazem essa junção, a conexão, a ligação. Entre um termo e outro na frase. Exemplos de preposição. Para, em, com, por, contra, é, na, nas, no, nas, da, das, do, dos, de, entre outras. Tá? Então, o complemento do verbo transitivo indireto é o objeto indireto. E entre esse verbo e o complemento vai aparecer uma preposição. Vamos ver isso aqui. Os brasileiros gostam. Os brasileiros gostam de quê? Quem gosta, gosta de alguma coisa. Eles gostam de pizza. Pizza vai ser o objeto indireto. Percebam que entre o verbo gostar e pizza aparece a preposição de. Então é uma relação indireta. Por isso que se diz que é um verbo transitivo indireto. Alguns exemplos de preposições que vocês vão se deparar em algumas frases. Em, para, da, das, de, do, dos, na, nas, no, nos, com, a, ao, aos, por, contra. São as principais preposições, aquelas que são mais utilizadas. E aqui alguns exemplos de verbos transitivos indiretos. As pessoas precisam. Precisam de que? Quem precisa, precisa de alguma coisa. Precisam de ajuda, que é o objeto indireto. Percebam que entre o verbo precisar e ajuda aparece ó, a preposição de. Então é um verbo transitivo indireto. O Brasil necessita. Necessita de que? Quem necessita, necessita de alguma coisa. Necessita de empregos. Percebam que entre o verbo necessitar. E o objeto indireto empregos. Aparece a preposição de. As pessoas acreditam. Acreditam em quem? Quem acredita, acredita em alguma coisa ou em alguém. As pessoas acreditam nos espíritos. Espíritos é o objeto indireto. Percebam que entre o verbo acreditar e o objeto indireto. Aparece ó, a preposição nos. Então, por isso que se diz que é um verbo transitivo indireto e um objeto indireto, porque entre esses dois, entre o verbo e o objeto, vai aparecer sempre ó, uma preposição. Então, se diz que é uma relação indireta. Agora, nós vamos tratar especificamente da regência verbal de alguns verbos. Vamos estudar apenas alguns verbos, as regras que são mais utilizadas no dia a dia, que são mais recorrentes. Então, vamos lá. O verbo chegar. O verbo chegar, quando ele tem o um sentido, tá? De você chegar em algum lugar. Ele sempre vai receber a preposição a. No nosso dia a dia, tá? É, nós sempre utilizamos ou a preposição a ou a preposição no, na. Porém, isso é incorreto. Se eu digo assim: eu coloquei alguns exemplos. Ó. Cheguei em casa. É incorreto. Se eu digo assim, cheguei no trabalho, é incorreto. Cheguei na escola, é incorreto. Porque o verbo chegar, ele sempre vai receber a preposição a. Geralmente no nosso dia a dia, nós sempre utilizamos a preposição na, em, a. Ah, cheguei em casa. Cheguei na casa da minha mãe. Cheguei na casa da minha amiga, tá? Cheguei no shopping. Cheguei no centro da cidade. Cheguei no banco. Mas é incorreto. No dia a dia nós utilizamos, porém na escrita de um texto, em uma prova, nós sempre temos que utilizar ou a preposição a ou a preposição ao ou aos. Por exemplo, cheguei à casa, cheguei à escola, cheguei ao trabalho, chegamos ao curso, chegamos ao final do curso, chegamos ao final de 2020. Percebam, com o verbo chegar você sempre vai utilizar a preposição a, ao ou aos, ou seja, nunca o em ou no. A próxima regra de regência, o verbo ir, tá? O verbo ir, quando ele tem esse sentido de deslocamento, de que você vai sair de algum canto para ir para outro canto, ele sempre vai receber a preposição a. Por que, que eu estou querendo dizer com isso? Geralmente no nosso dia a dia nós utilizamos a. Fui na casa da minha mãe, fui na escola, fui no shopping, vou na praia, vou no shopping. Porém, isso daí é incorreto. Você sempre vai ter que utilizar a preposição a, ao ou aos. Vamos lá. Fui em casa é incorreto, tá certo? Fui na igreja também é incorreto. Fui na praia também. É incorreto, tá certo? Com esses verbos, fui, vou, você sempre vai ter que utilizar a preposição a. Vamos ver? Vou no supermercado. Está correto? Não, não está correto. Vou na escola. Está correto? Não. Com esses verbos você sempre vai utilizar a preposição a. Por exemplo, fui à igreja. Fui a escola. Fui ao supermercado. Fui à praia. Se eu dissesse assim, fui no shopping, estaria correto? Não, não estaria. Fui ao shopping. Se eu dissesse assim, vou no supermercado, estaria correto? Não, não estaria. O correto é vou ao supermercado. Vamos continuar. A próxima regra é a regra do verbo morar ou residir tá? Com esses verbos morar e residir, nós sempre vamos utilizar a preposição em ou então as preposições no, na, nos e nas. O que é que eu estou querendo dizer com isso, tá? Residimos em Vitória de Santo Antão. Está correto. Moramos em Recife, também está correto. Moramos no Maués está correto. Com os verbos morar e residir, nós sempre vamos utilizar o em, no, na, nos e nas, porque se referem a locais. Próximo verbo, verbo obedecer e verbo desobedecer. Esses verbos são transitivos e indiretos, ou seja, eles sempre vão receber um complemento e antes do complemento Sempre vai aparecer a preposição a, ao ou aos. Ou seja, quem obedece, obedece a alguém. Quem desobedece, desobedece a alguém. Por exemplo, nos dias atuais, as pessoas desobedecem aos decretos. Percebam que após o verbo desobedecer, aparece a preposição aos. Outro exemplo, os jovens não obedecem aos pais. Percebam que após o verbo obedecer aparece ó, a preposição aos. Então, com o verbo obedecer e com o verbo desobedecer nós sempre vamos utilizar as preposições a, ao ou aos. Vamos continuar. Esquecer, lembrar. Esse verbo ele tem algumas pegadinhas. Por quê? Geralmente quando a gente utiliza o verbo lembrar e o verbo esquecer, a gente utiliza com a preposição da, de, do, da, enfim. Em alguns casos, é incorreto. Por quê? Verbo, os verbos esquecer e lembrar, eles são transitivos diretos. Ou seja, quando a gente diz assim, esqueci do dia da prova, está correto? Não. Quando a gente diz, lembrei de você, está correto? Não. Porque esse verbo ele é transitivo direto. Então, o, verbo, o complemento que ele recebe não vem acompanhado de preposição. O correto é o seguinte: ó. Esqueci o dia da prova. Aqui está correto. Esqueci a data da realização da prova. Está correto. Lembrei o dia da prova do concurso. Percebam que. Após o verbo esquecer e após o verbo lembrar não aparece preposição, mas há um caso em que eu posso utilizar preposição de, da, das, das, do, enfim, é, após esse verbo é quando esse verbo tá ele vem acompanhado de pronome oblíquo. Percebam aqui, ó, esqueci, esqueci-me. Percebam que o verbo esquecer está acompanhado do pronome oblíquo mim. Então, nesse caso, quando o verbo esquecer ou quando o verbo lembrar vier acompanhado de pronomes oblíquos, nesse caso, nós vamos utilizar a preposição. Esqueci-me do dia da prova. Esqueci-me da data da realização da prova. Esqueci-me do dia da prova do concurso. Perdão, lembrei-me do dia da prova do concurso. Lembrei-me de comprar os remédios. Percebam que nesse, nesses casos aqui, ó, o verbo esquecer e o verbo lembrar aparecem acompanhados de pronomes oblíquos, mi no caso. Então, nesse caso, nós podemos utilizar a preposição. A próxima regra é a regra do verbo aspirar. O verbo aspirar, ele tem dois sentidos, tá? O primeiro sentido do verbo aspirar é no sentido de você sentir o cheiro de algo, ou seja, de você respirar, de você sentir o cheiro de algo, de você inalar. Nesse sentido, o verbo é transitivo direto, então ele não vai receber preposição. Percebam aqui, ó. Aspiramos o quê? Aspiramos o ar poluído da sociedade. Percebam que nesse sentido aqui, ó, o verbo aspirar é no sentido de você respirar, de você absorver, de você sentir o cheiro de algo. Então, nesse caso, o verbo aspirar é transitivo direto. Então, ele não recebe preposição. Toda noite aspiramos o perfume das rosas. Mais uma vez, ó. o verbo aspirar no sentido de você sentir o cheiro de algo. Então, ele é transitivo direto. Ele não recebe preposição. Ele só recebe artigo após dele. Todo dia aspiramos a fumaça dos veículos. Mais uma vez, ó, o verbo aspirar, ele tem o um sentido de você sentir o um cheiro, de você respirar algo. Então, nesse caso, ó, ele é transitivo direto, tá? Ou seja, depois do verbo aspirar, nesse caso, não vai aparecer preposição. Porém, o verbo aspirar, ele tem um outro sentido, tá? Em alguns casos, o verbo aspirar, ele pode significar, ou seja, ele vai ter o sentido de você desejar, de você almejar, de você querer algo, de você objetivar algo. Nesse sentido, tá? O verbo almejar, ele é transitivo indireto. Com isso, ele sempre vai receber a preposição a, ou seja, logo após o verbo aspirar vai, ap vai aparecer a preposição a. Vamos ver aqui nesses exemplos. Hoje os jovens aspiram a um futuro melhor. Percebam que aqui, ó, após o verbo aspirar, aparece ó, a preposição a. E como é que eu sei que esse a? é uma preposição, porque o a ele também pode ser artigo, não é isso? É porque o a, ele é artigo quando ele aparece antes de um substantivo feminino. Porém, esse a, quando ele aparece antes de uma palavra masculina, ou então, quando ele aparece antes de uma palavra no plural, esse a ele não é um artigo, ele é uma preposição. É o que acontece aqui, ó. Percebam que o a Está aparecendo ó, antes de uma palavra masculina, então nesse caso aqui ó, esse a ele não é artigo, mas ele é preposição. O verbo aspirar, quem aspira, aspira a alguma coisa, e esse jovem eles aspiram a quê? aspiram a um futuro melhor. Vamos, outra frase: a população aspira a mais empregos, ou seja, a população deseja população quer mais empregos. Percebam que quando o verbo aspirar, ele tem esse sentido de você querer, de você desejar algo, ele vai sempre receber a preposição a. Outro verbo, assistir. O verbo assistir, ele também possui dois sentidos, tá? No primeiro sentido, quando esse verbo assistir, ele pode ter o sentido de você auxiliar, de você ajudar, nesse caso, o verbo assistir, ele é transitivo direto, ou seja, nesse caso, ele não recebe preposição. Vamos ver aqui, os profissionais da área, da área de saúde assistem os contaminados, Nesse caso aqui, ó, o assistir, ele tem o um sentido de você ajudar, de você prestar socorro. Então, nesse caso, o verbo assistir, ele é transitivo direto. Então, ó, após o, verbo trans, após o verbo transitivo direto, não aparece preposição. Outro exemplo. Aquela lei assiste os familiares das vítimas de acidente. Mais uma vez, ó. O verbo assistir, tá? É, ele. Tem Um sentido de você ajudar, de você auxiliar, de você prestar socorro. Então, após o verbo assistir, com esse sentido, não vai haver preposição, vai sempre haver um artigo. Por quê? Nesse sentido de ajudar, de auxiliar, de prestar socorro, o verbo assistir é transitivo direto. Porém, o verbo, o verbo assistir, ele também tem outro sentido. Que é o sentido de você ver, de você presenciar alguma coisa, de você ser espectador de algum evento, de algum episódio. Nesse caso, o verbo assistir é transitivo indireto. Com isso, ele sempre vai receber a preposição a, ao ou aos. Vamos lá, alguns exemplos. Assistimos ao jogo de futebol. Percebam que nesse caso aqui, ó, assistir é no sentido de você ver o jogo de futebol, de você ser um espectador do jogo de futebol. Então, nesse caso, o verbo assistir é transitivo indireto. Então, ele sempre vai receber a preposição a ou ao ou aos. Assistimos ao show de Marília Mendonça. Percebam que aqui, ó, Nesse caso, o assistir, ele é no sentido de você ver, de você presenciar o show de Marília Mendonça. Então, ó, ele vai receber a preposição ao. Assistimos ao. Assistimos ao show de ilusionismo. Mais uma vez, o verbo assistir no sentido de você ver, de você presenciar algo. Então, nesse caso, o verbo, ele é transitivo em direto e ele vai receber a preposição a, ao ou aos. Ainda existe um terceiro sentido do verbo assistir, que é o verbo assistir no sentido de você morar, de você residir em algum local. Nesse caso, ele vai receber a preposição em. Por exemplo, se eu digo assim, assisto em Vitória de Santo Antão. Eu estou querendo dizer que eu moro, eu resido em Vitória de Santo Antão. O verbo preferir. O verbo preferir, ele é um verbo bitransitivo, ou seja, ele vai receber dois complementos, um objeto direto e um objeto indireto, ao mesmo tempo, na mesma frase. Por conta disso, o verbo tran... Perceba, o verbo preferir, ele sempre vai receber a preposição "-a". Ou seja, você sempre vai preferir alguma coisa a outra. É muito comum no nosso dia a dia eu dizer assim: eu prefiro isso do que isso. Por exemplo, eu prefiro chocolate do que pizza. Essa frase está incorreta. Porque com o verbo preferir, você sempre vai preferir algo a algo. Por exemplo, prefiro chocolate a pizza. Aqui. Desse modo está correto. Tá? Preferimos assistir um filme a ir à praia. Com o verbo preferir, você sempre vai utilizar a preposição a, ou seja, eu sempre prefiro isso a isso. Verbo, verbos simpatizar e antipatizar. Esses verbos são transitivos e indiretos. Então com esses verbos. Eu sempre vou utilizar a preposição com. Ou seja, eu sempre vou simpatizar com alguém ou antipatizar com alguém. Não simpatizamos com a discriminação racial. Antipatizamos com a discriminação racial. Verbos simpatizar e antipatizar. Sempre vamos utilizar a preposição com algumas atividades para nós realizarmos. Ou seja, sobre as normas de regência, marque verdadeiro ou falso. Vamos lá. Letra A. A maior parte dos alunos reside em Vitória de Santantão. Então, essa frase está verdadeira ou está falsa? Ela está verdadeira, porque com os verbos morar ou residir, eu sempre vou utilizar a preposição em, ou então no na, nos ou nas. Então está verdadeira, porque quem reside reside em algum lugar. Letra B: A maior parte dos alunos reside a Vitória de Santo Antão? Está falso, porque com o verbo residir eu nunca vou utilizar a preposição a. Letra C: A maior parte dos alunos reside na região metropolitana do Recife. Está verdadeiro, com o verbo com os verbos morar, ou residir eu sempre vou utilizar em na nas no ou nos tá então está correto. Letra D, os alunos chegaram na empresa, está verdadeiro, está falso. Quem chega, chega a algum lugar, então com o verbo chegar, nós sempre vamos utilizar a preposição a, ao ou aos. Ou seja, essa construção aqui, chegar na, está incorreta. A mesma coisa, chegar em. Cheguei em casa, está certo? Não, cheguei a casa. Cheguei na escola, está correto? Cheguei à escola. Letra E. Os alunos chegaram ao cinema. Quem chega, chega a algum lugar. Então está, ó, verdadeiro, chegaram ao cinema. Próxima frase. Letra F. Hoje as pessoas aspiram a uma vida melhor. Percebam, verbo aspirar com o sentido de você almejar, de você desejar, de você querer algo. Nesse sentido, ó, o verbo ele é transitivo indireto. Então ele sempre vai receber a preposição a. Aspiramos a. Então está verdadeiro. Letra G. Prefiro almoçar camarão do que bife. Está verdadeiro? Não. Com o verbo preferir, você sempre vai utilizar a preposição a. Nunca do que. Ou seja, eu prefiro isso a isso. Então, ó, a frase está falsa. Vamos lá. As empresas aspiram a ter uma boa reputação. Mais uma vez, verbo aspirar com o sentido de você desejar, de você almejar, de você querer, de você objetivar algo. Então, nesse caso, é transitivo indireto. Então, ele sempre vai receber uma preposição a. Como é que eu sei que esse a aqui ó, é preposição e não artigo? Porque o a ele está antes de um verbo, necessitar a ter. E o a, quando aparece antes de, uma, antes de um verbo. Ele também é preposição. Letra I. As empresas aspiram ter. Percebam. O verbo aspirar, quando ele tem esse sentido de desejar, querer algo, ele é transitivo indireto. Então, ó. Após ele tem que aparecer a preposição A. Então, como não aparece, a frase está falsa. Letra J. Os clientes preferem alimentos conservados a alimentos estragados. Está verdadeiro? Está verdadeiro. Quem prefere sempre prefere algo a algo. E aqui, ó, aparece ó, a preposição a. Letra K. O Brasil assiste um festival de horrores. Percebam, o verbo assistir quando ele tem o sentido, tá? De você ver, de você Presenciar algo ele é transitivo indireto, então ele sempre vai receber a preposição a ou ao. Percebam que aqui, ó, após o verbo assistir, não aparece a preposição a, então está falsa. Letra L, o Brasil assiste a um festival. Percebam mais uma vez, ó, sentido de ver, de ser espectador, então ele vai receber a preposição a. Então aqui a frase está verdadeira. Bem, pessoal, a aula de hoje termina por aqui. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Até a próxima semana.